Olá, bem-vindos ao Super Ligado, o programa de desafios, jogos e curiosidades que está no ar. O Super Ligado começa recebendo a grande vencedora do primeiro desafio Supermodel. Mas antes, vamos conferir o que aconteceu na competição até o dia de hoje. No último programa foi definida a vencedora do primeiro desafio Supermodel. Camille e Mariana disputaram um título através de provas de fotografia e vídeo. Durante 4 semanas, as competidoras participaram de provas de alguns momentos especiais, como a participação no Moda Pats e o tratamento de beleza. Ao final do último episódio, os jurados elegeram a modelo Mariana Vilar como a primeira vencedora. E hoje ela veio ao estúdio para receber o troféu e saber sua premiação. E o Super Ligado recebe a primeira vencedora do desafio Supermoda, a primeira dessa primeira edição, Mariana Vilar. Uhum. Mariana, primeiro bem-vindo novamente ao programa agora como primeira Supermodel. Muito obrigada. Eu queria que você fizesse um resumo ou comentasse, na verdade, de forma geral, desta competição, né? Uma edição compacta, né? Como a gente anunciou desde o início. Foi uma edição mais enxuta, mas que a gente quis promover até para poder sustentar a noção do que é uma competição de modelos. Vocês nem sabiam, né, no começo. Verdade. Então, eu achei mega interessante o quadro Supermodo aqui no Superligado TV Sol. Foi gratificante para mim ganhar o prêmio. Quando apareceu o convite, assim, por intermediários, né, a gente fez contato, aí chegou para você. Qual foi a sua,
Ruguinho, eu vou ou não vou? Qual era a sua decisão? Então, eu queria muito participar, porque eu gosto, já é meu alvo. E como assim, eu me imaginaria que seria aqui na TV Sol, entendeu? Eu achei que era só uma coisinha básica durante só um dia. Não achei que ia ter tantas etapas. Uma competição. Uhum. Uma coisa mais rápida. É. Vocês vieram, pronto. Aí, por isso que eu falo quando a edição compacta, foi, na verdade, para as pessoas prestarem atenção e conhecerem o programa, como é que ele funciona. Então, na verdade, vocês se viram meio que de cobaia. Uhum. Mas uma competição que teve o título, com a edição mais enxuta, só com 4 competidores. A gente teve outros competidores participando da seleção, mas é o nosso jurado convidado, os nossos jurados especiais, né? Nessa edição foram o fotógrafo Lucas Alves e o fotógrafo Edésio, que participaram das duas etapas, dois megas profissionais que toparam essa parceria conosco. Decidiram, né, e escolheram vocês para a competição. E o interessante é que assim, que vieram as duas misses para o final do programa. Parece. Totalmente diversas. Diversas no sentido assim, você tem um perfil, como o jurado sempre dizia, assim, você demonstra mais a questão da ousadia, assim, da... E Camila parece a questão mais da singeleza, né? Acho que é curioso. Então, a diferença é que personalidade diferente, né? Eu acho assim, a Camila mais meiga, recatada, mas uma beleza enorme. E o curioso é que assim, que há mercado e há espaço para trabalhar as duas. Tem produtos que exigem mais da sua ousadia, tem produtos que vai buscar mais na meiguice de... Com certeza. E o título de Miss Catingueira? Você veio aqui, já chegou com um título, né, vencedora do Miss Catingueira. Eu queria que você comentasse como é que chegou e como é que foi essa... Como é que foi o evento? Primeiro eu queria que você comentasse do evento. O evento foi pelo nosso amigo Lázaro, promoter lá, que já havia acontecido 3 vezes. Já, no caso, não foi a primeira vez em Catingueira, já tinha acontecido. Foi só a minha primeira vez de desfilar. Certo. Então, foi um evento lindo, maravilhoso, que foi elaborado em 6 meses. Em 6 meses, a gente, com aulas de desfile, tudo mais, patrocínios, e foi um grande evento. Por isso que eu pergunto se é a primeira vez, porque assim, eu não conhecia do evento, porque esse ano teve uma proporção, acho que bem superior aos outros anos. Você quer dar algo? Com certeza. Comentasse. Esse ano foi bem organizado, bem elaborado pela prefeitura de lá, de Catingueira, e foi maravilhoso participar. É o primeiro concurso? Já passou do concurso de escola, algumas coisas? Então, é o primeiro de Miss, Catingueira é o primeiro. Mas e outros concursos de beleza de escola, alguma coisa? Já tem passado? Só uma vez na escola, só. De garota, garota... Foi... Como é? Foi uma gincana. Uma gincana que era Belezas Negras. Só que não era bem Miss, mas era um concurso. Uhum. Belezas Negras. Aí você ganhou? Ganhei. Bom, então já tem 3 títulos no caso, né? É. Beleza Negra da escola, Miss Catingueira e agora a primeira supermodel. No caso da Miss Catingueira, vocês também participam, porque geralmente nos outros estados é assim, você ganha na cidade, depois vai para o estado. Aí você vai participar do Miss Paraíba, como é que funciona essa... Então, eu posso participar o próximo ano. Próximo ano. É, porque esse ano já houve. É. Mas existe expectativa sim. Mas é o caminho assim, você participa da cidade, tem que vencer na sua cidade para isso. Certeza. Para ir para o Miss Paraíba, tem que ganhar na sua cidade e depois o região. É, o Paraíba vai para o Brasil para poder entrar no Miss Brasil. Ganhar. A gente teve esse ano a primeira, não a primeira, mas assim, houve um grande destaque pela Miss Brasil ser uma negra, né? É assim, vocês vieram aqui. Exatamente. Se destacaram pela beleza, porque assim, eu acho que na verdade estava mais no. Era vocês, não, assim, não teve essa seleção, é negra ou não é negra, não, como teve esse concurso na escola. Uhum. Mas eu acho que é um momento importante para vocês, né? Quando você tem uma Miss Nacional, a Miss escolhida, ela é negra, acho que de algum modo então, reflete bem para o trabalho de vocês. Com certeza, abre as portas, né? Assim, beleza negra é uma beleza natural do nosso Brasil, eu acho, né? Natural e... Está se especificando cada vez mais. Inclusive o mercado, né? A gente tem atrizes aí nacionais conhecidas, né? Que têm se tornado destaque, têm se virado protagonista de novela Thaís Araújo, outras, Sharon Menezes, outras atrizes aí que têm se destacado. Acho que
que é importante. E eu queria saber de você, Mariana, como é que uma Miss Catingueira, agora supermodel, tem, se cuida, como é o seu trabalho? Então, eu me cuido, eu gosto muito de academia, aeróbica, faço beleza, assim, cuidar da beleza. Eu gosto de cuidar do meu cabelo, da minha pele, em tudo. Saúde dos dentes. E a sala já, as meninas que estavam aqui, as juradas, Jandy Cleia e as outras, falaram, né, deram as dicas. Tem alguma novidade? O que elas trouxeram, na verdade, para você? Então, mais empenho para a saúde dos cabelos, da pele e do corpo também. Elas são especializadas nisso. Quando você ganha um concurso, eu até falei sobre a Miss Brasil, no caso, você ganhou lá na sua cidade, Miss Catingueira, e agora você supermodo, você acaba sendo representante para um grupo de pessoas, né? Você veio lá de Catingueira, veio para Parque, que eu consegui ganhar uma competição aqui na cidade. Isso traz uma carga? Como é que... O que representa, na verdade, esses títulos que você carrega? Então, para minha cidade, eu acho que orgulho. Para mim é orgulho, né? De ser Miss Catingueira, representar a minha cidade, onde eu nasci, me criei. Então, é uma carga meio de orgulho, mas que foi bem elaborada. E seus objetivos com relação a ser modelo? Como é que você se programa para isso? Então, no nosso meio, acho que fotografias. Você quer trabalhar com fotografia? Uhum. Mas, assim, é modelo, tendo vontade de ser atriz. Porque, geralmente, as modelos buscam esse caminho de ser atriz, né? De ser atriz, ou na verdade não é meta sua? Então, não é bem a minha meta, porque... Não penso, entendeu? Eu não penso sobre isso, mas quem sabe. Mas você tem alguma outra formação assim que você tem vontade de trabalhar, fora você modelo, ou assim? Educação física. Você trabalha com a parte da educação física, né? Vou... E hoje está uma moda muito grande com relação à educação física, né? Aquelas modelos fitness também, né? Que hoje exatamente. E acaba sendo uma área também, né? Hoje em dia tem os Instagrams, as redes sociais que ajuda bastante. A divulgar. Você tem algumas que você segue ou gosta de compartilhar como referência, né? Não. Não tem nenhuma, não. Com relação à beleza, pronto, a gente fala muito sobre os vários conceitos de beleza, né? Eu até brincava, comentava, na verdade, no último programa da competição, que as meninas ligaram para saber se o que faria com o cabelo de vocês, se alisava e deixava como tá. Eu falei, não, acho que a beleza dela está exatamente na naturalidade dela, né? E a beleza é muito ampla. Eu queria que você falasse o que é que você compreende, o que é que você entende por beleza, qual é o seu conceito, o que é que você vê de beleza? Beleza natural, eu acho muito chique, elegante, entendeu? Eu não gosto de coisas artificiais, mas hoje em dia o padrão é bem extenso, aliás. Falando em padrão de beleza, você tem essa preocupação de seguir esses padrões que a mídia sempre impõe, do corpo mais magro, dessas dietas loucas que tem? Não, dieta não faço, mas eu procuro comer coisas saudáveis e não, eu nunca tive problema para engordar, acho que isso não é meu. Um destaque, eu acho, da sua beleza, na minha opinião, é exatamente seu cabelo, mas qual a parte assim, que você destaca, assim, a parte que você mais gosta, você acha que mais se destaca no seu trabalho? Então, no meu trabalho é o meu cabelo, mas o que eu mais gosto é o meu sorriso. Só. E na hora de se produzir, como é que você se define, se organiza? Como assim? Por exemplo, os jurados falaram muito que você exibe muito, expõe muito a questão da ousadia, tá muito em você. O seu jeito de vestir também traz isso, ou por exemplo, quando você vai para uma festa ou quando tá gravando é outra coisa, mas como é que você se define quando você vai se vestir, por exemplo? Olha, se vestir, eu não tenho muito problema em vestir. Eu gosto de roupas assim, mais curtas, elegantes, natural também, dependendo muito da ocasião. Do local e do espaço, né? Tem alguma personalidade ou algum famoso que, não só da internet, mas de forma geral, que você se destaca ou se espelha pra... Então... Que você goste muito? Thaís Araújo, eu acho muito linda. Eu já me inspirei também nela, eu acho ela perfeita. Voltando com relação ao concurso, né? Tá aqui o troféu, né? Que você no último programa acabou não dando tempo, você veio buscar hoje. Mas eu queria que você comentasse assim,
se você, não sei se você já teve tempo de analisar uma semana depois, mas o que é que definiu, qual foi o teu diferencial, qual foi o teu ponto a mais para ganhar o Supermodel? Se você já teve essa análise. Então, eu não pensei, mas eu acho que eu acreditei. Eu acreditei em mim mesma, no que eu queria, e eu consegui. Qual a grande diferença, voltando a comparar o Miss Catingueira e o Supermodel, qual a grande diferença dessas duas competições? Então, o Miss em si foi mais difícil, foi mais tempo, né? Então, o Supermodel foi mais fácil, foi mais fotos. O vídeo foi coisa rápida, então o Miss foi mais... Requeriu mais uma preparação, né? Um tempo. Exatamente. E aí é que tá, acho que o grande motivo da competição mesmo dos Miss, né? Das competições de Miss, é que você passa muito tempo, as Miss passam às vezes um ano. Tem Miss, na verdade, que passa 3 anos preparando para aquele dia, às vezes chega no finalzinho, chega na boca do lobo, como diz a história, e acaba perdendo. Mas eu acho que quem quer, quem deseja, né, não tem essa limitação, não pensa nessa dificuldade não, né? Não pensa. E Miss também requer muito cuidado com o corpo, principalmente, com a beleza em si e tudo. Como é que são os trabalhos aí com fotografia, com modo, como é que tá acontecendo aí? Então, apareceram agora, só vou fazer um agora, que é o Esmalteria Rubi, que já tá... tudo certo. E tá aguardando aí contato. Como é que faz pra manter contato com você, pra fechar parcerias, pra fechar contrato, convite? Como é que te encontra? Eu acho que meu WhatsApp é o melhor. Você quer passar o nome do WhatsApp? Ou pode dizer o nome do WhatsApp que eu coloco aqui na tela? Então, 9808-4782. Então, quem tem interesse. Manter contato. Quem tem interesse em manter contato aí com o Mariano. Só é usar o WhatsApp aí que tá no canto da tela e fechar. Vai ser muito importante para sua marca associar, né? Exato. Aproveitar as belezas locais, as meninas que estão aqui na região. Só para comentar as fotos. O que, que você achou das fotos? Essa semana começou, depois do programa foi colocado lá nas redes sociais. Tá tendo toda uma repercussão. Eu queria que você comentasse o que, que você achou das fotos, o que, que você achou de Edé e de Lucas. Então, as fotos foram magníficas pra mim. Lucas foi incrível, super, deixa a pessoa super tranquila em fotos e tal, e dá dicas, e foi ótimo. E já a ideia foi mais rápido, só foi uma vez. Foi um encontro só, um encontro único, né? Ele veio só pra fazer pra grande final. Então, mas é um grande profissional. Maravilhoso. Falando nisso, você vai ter esse momento com a Edésia, depois vai voltar aqui, inclusive, pra ver. Um dos prêmios que você, na verdade, acho que é o grande prêmio para quem trabalha com moda, você sabe disso? É o book profissional que a Edésio está oferecendo, né? Então, logo mais à frente a gente vai ter o making of, vai ter essas fotos aqui, vocês vão voltar para ver esse trabalho aí. Com a parceria de Selena Azevedo, que é uma maquiadora muito conhecida naquela região ali do Vale de Santa Luzia. Naquela região ali de Santa Luzia, ela faz muitos trabalhos importantes aqui em Patos. Então, agradecer desde já a Edésio por essa parceria, por oferecer esse prêmio, né? Você sabe que é muito bem o valor, que é alto para ter um trabalho. Bem alto. Né? E para quem trabalha com moda, é o primeiro, acho que a primeira ferramenta que para quem tem trabalha com moda é o book, né? Exatamente, primeira ferramenta. Então, aproveitar aí para fazer. Então, muito obrigado a Dez, obrigado a Lucas, né? Que conseguiu as peças, fez aqui o fogo também, um dos jurados, os demais jurados. E lembrar que outro prêmio que você teve aqui, né? Foi oferecido. Foi pela Serfísio de Jardigliani, né? Que deu 3 meses de tratamento. 3 meses de tratamento de pele. Começou ainda não, né? Negociou com ela ainda não. Mas na próxima quarta, eu acho que. Vai começar, já então. Pronto. Depois vai aproveitar as fotos também para mandar para a gente divulgar. Agradecer também ao pessoal da Serfísio por essa parceria. E Mariana já está convidada para na próxima competição, se uma das nossas juradas, né, tá aqui avaliando as meninas. Quem sabe, certeza. Ou pelo menos como é pra estar aqui nos bastidores com a gente na competição. Então aí, tá aí o troféu Supermodel. Né? Obrigada. Deixa eu entregar aqui em nome toda a equipe, em nome da TV Sol dessa parceria. A gente vai ver um clipe aí com suas fotos.
E eu quero agradecer, eu queria que você encerrasse, pudesse falar para se despedir aí. Então, eu queria agradecer a todos aqui da TV Sol, inclusive a você, Delemon, super ligado, com o quadro Super Moda, que foi bastante importante e gratificante para mim. Então, obrigado, Mariana. Agora vamos ver as fotos aí que ela fez durante a competição. Então, no próximo bloco, a gente vai ver um trabalho de robótica lá do SESI de Passos. Então, não sai daí que o Super Ligado volta já, mas vamos conferir as fotos aí de Mariana. Super Ligado está de volta e hora de conferir uma matéria super especial produzida com a turma que trabalha com robótica, lá no SESI. Para fortalecer a capacidade de inovação, criatividade e raciocínio lógico, ensinando jovens a seguir a carreira do ramo da engenharia, matemática e tecnologia, o SESI de Passos disponibiliza um programa voltado à robótica. E para quem não conhece quase nada, ou muito pouco, de robótica, converso com o professor Daniel Dantas. Bem-vindo ao Super Ligado, professor. Eu queria que você falasse o que é a robótica, que no SESI é uma disciplina, é isso? Isso. A robótica, na área que a gente tem aqui, é a robótica educacional, que visa, na verdade, despertar os alunos para a ideia da lógica, da resolução de problemas, e incentivar os alunos para essa área tecnológica. Você é um professor de matemática, né, que se especializou, que buscou conhecimento na robótica, e conversando com você antes, você falou que tem uma... Na verdade, não é uma seleção, mas é um processo que os alunos buscam participar dessa atividade, que é uma extensão dos cursos. Aí, como é que funciona, na verdade, o aluno SESI, como é que ele participa dessa atividade de robótica aqui na instituição? Isso. A minha formação realmente é licenciatura em matemática, mas fiz minhas especializações na área de robótica e hoje estou aqui. A robótica no SESI é uma disciplina, verdadeiramente os alunos têm que comparecer e fazer toda a parte normal de uma disciplina do ensino médio. E dentre essas ações, nós temos uma ação extra, que é exatamente a questão de participação de torneios. Então a gente monta uma equipe, que é a equipe que a gente chama equipe do centro de atividades, a equipe da escola do SESI. Essa equipe ela é montada pelo interesse de cada estudante. Então, o estudante, depois de ter as suas aulas nas disciplinas, ele se sente estimulado a participar. Então, a gente abre um processo de seleção e comparece muitos. Professor, no começo da matéria a gente acabou fazendo uma brincadeira, mostrando que são objetos que parecem brinquedos, né? Inclusive de uma marca famosa, uma marca conhecida, mas na verdade não é uma brincadeira. É uma brincadeira, na verdade, é uma forma de utilizar esses brinquedos, né? Que são popularizados também, mas para que grandes descobertas possam ser iniciadas aqui nessa sala, né? Isso, assim, a robótica, por ser muito estimulado e por levar muita atenção dos estudantes, até então a gente acredita que é só uma brincadeira, mas na verdade não é.
é algo que você aprende brincando, isso é verdade. Os meninos se divertem muito, gostam muito da robótica, porque eles costumam fazer isso, eles estão aprendendo e aprendendo de forma muito divertida, mas não é brincadeira. Ele tenta despertar nos nossos estudantes a concentração em primeira parte, porque tem que estar muito concentrado, tem que entender um pouco de lógica, de resolução de problemas a partir dessas questões. Tem que ir etapa por etapa. Não é brincadeira, tanto é que vocês têm participado de competições, de festivais, né? Antes, o Sol News esteve aqui, fez uma matéria com vocês e vocês estavam participando de um festival. Inclusive, vocês foram a esse evento, né? Até não ganharam, mas estavam lá participando e expondo que no SESI Empatos também tem robótica. Então, eu queria que você comentasse um pouco dessas competições. Como é que funciona isso? Isso, assim, nós participamos de algumas competições, tanto a nível regional como a nível nacional. O último que nós participamos foi do dia 11 ao dia 14 em Brasília, que foi exatamente um festival. Era um festival, era uma questão apenas de incentivo à robótica, apenas com escolas, no caso a nossa, com a escola SESI, uma escola por estado, e nós fomos representar o nosso estado da Paraíba. E muito bom, porque a gente aprende muito, né? A gente tem muita experiência nisso, e essa é uma etapa apenas de diversão, de aprendizagem divertida. Mas nós temos os torneios, que são torneios regionais, e os torneios nacionais também. O SESI dispõe de vários equipamentos, a gente conhece, vendo aqui na sala, tem duas mesas. Eu queria que você falasse sobre essas mesas, como é que funciona esses materiais, como é que é o investimento, inclusive, para que os alunos, né, o SESI, que é uma escola reconhecida, uma instituição, na verdade, reconhecida nacionalmente, como é que é o investimento para uns equipamentos, certamente deve ter um custo alto para isso, como é que os alunos se envolvem, se há um custo para eles participarem desses projetos, e como é o investimento do próprio SESI. Qual é o olhar do SESI para essa sala de robótica? Assim, o SESI, ele visa muito o ensino médio de forma um pouco diferenciada das demais escolas. Porque ele visa a parte muito mais tecnológica, muito mais de estar nas engenharias, né? Então, a parte da robótica do SESI, ela visa isso, estimular os alunos a participar da parte de engenharia. O SESI, ele faz esse investimento realmente na parte da robótica, apenas... Os alunos não têm custo adicional, está tudo incluso na grade curricular do SESI mesmo, eles não pagam nada a mais. Nós temos os kits, que a gente recebe os kits da robótica e a gente trabalha esses kits nas aulas. Além desses kits, nós recebemos o que a gente, quando a gente vai participar de alguns torneios, a gente recebe kits extras para participar desses torneios, né? Mas sem custo adicional, é um investimento, é a maneira como a gente quer estimular a juventude aí a querer participar da área de engenharia e tecnologia. Inclusive, é uma carência que se fala muito no Brasil de investir nesses jovens cientistas, né, os jovens pesquisadores, e que, na verdade, esse projeto, essa sala, não se para apenas nesse robô, né? Tem outros projetos. Você estava falando de um projeto com relação à trans. Eu queria que você comentasse um pouco desse projeto também. Isso. Um dos torneios que a gente participa todo ano é um chamado FLL. Esse torneio é um torneio internacional, mas tem as suas etapas nacionais e regionais. Só que esse torneio, ele, diferente dos outros torneios, ele não visa apenas o robô, mas visa fazer com que os alunos busquem a pesquisa. Então, os alunos, os estudantes, eles fazem uma pesquisa relacionada ao tema de cada ano. O tema desse ano é Animal Aliens, ou seja, como fazer os animais e os homens aliados. Então, os meninos fizeram uma pesquisa, encontraram um problema da situação na região e desenvolveram uma solução para esse problema. E essa é a pesquisa que eles têm aí para apresentar também. Professor, agradeço a participação aqui no Superligado. A gente vai ver um pouco mais, na verdade, muita coisa ainda sobre robótica aqui no SESI. Por meio de uma experiência criativa, os alunos do ensino médio são desafiados a investigar problemas e buscar soluções inovadoras para situações da vida real, bem como programar robôs autônomos para cumprir algumas missões. Interrompeu um pouco aqui esse momento aqui de Emerson e Maria Eduarda para saber, Emerson, você é aluno do terceiro ano, está se despedindo aqui do SESI, mas eu queria saber o que trouxe de aprendizado para você essas aulas de robótica. Minha robótica, ela é importante, na minha opinião, porque você vê na prática o que você aprende na sala de aula.
existem conteúdos da física, da matemática, que você vê a teoria e por mais que você tenha facilidade em assimilar aquele conteúdo, nada se compara quando você vê ele na prática. Você programa um robô, monta e utiliza ele para você entender o que você viu no papel. Maria Eduarda, o que, é que você já aprendeu? O que, é que você adquiriu de conhecimento? Tá em que ano? Primeiro ano. Você chegando aqui no ensino médio, né? Agora. Que essas aulas de robótica, que forma te incentiva? Não, a gente aprende a trabalhar muito em equipe e tem sempre o espírito de liderança e também de cooperatividade, né? A gente sempre é muito unido e, como ele falou, a gente aprende muito nas aulas práticas os conteúdos que a gente vê em sala de aula, né? Que é muito melhor para aprender, para o aprendizado, que se for só aquela aula monótona na sala, que você sempre vê o conteúdo, mas não tem um exemplo para saber realmente como é que acontece. Emerson, você saindo aqui agora do ensino médio, já teve vontade de investir ou de adquirir, ou já criou algum experimento em casa parecido com relação ao robô? Ah, com certeza, até porque a gente aqui no EBEP tem o ensino básico e o ensino profissionalizante. No meu caso, eu sou do curso técnico em eletroeletrônica e nossa área envolve muito a área da robótica. Eu até já fiz um projeto utilizando Arduino, que seria outro exemplo de microcontrolador como esse. E o projeto que a gente fez seria uma automatização para reutilização da água do ar-condicionado do carro. Foi um projeto que a gente apresentou lá no curso e que os aprendizados da robótica ajudaram muito no desenvolvimento desse projeto. Se caminhou para as engenharias ou já sabe o que vai fazer de curso aí? Com certeza. O curso que eu pretendo fazer agora esse ano, tô esperando a nota do Enem, né? Bendito nota do Enem. É engenharia elétrica. É o curso que eu pretendo fazer. E juntou tanto a área da robótica, que encaminhou para engenharia, e a área do curso técnico, que é a parte de eletroeletrônica e elétrica, energias, né? Então eu desejo sorte para você agora no Enem. Na verdade, sorte não, que eu acho que você é um aluno aplicado aí. Assim como Maria Eduarda vai ter um resultado positivo. Então vamos acompanhar um pouco mais aqui no Superligado dessa inovação, né? Porque poucos alunos têm a oportunidade que vocês têm aqui no SESI. Saturday morning, jumped out of bed and put on my best suit. Got in my car and raced like a jet all the way to you. And knocked on your door with heart in my hand to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man, yeah. Can I have a daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. Say I never get a blessing to the day I die. Good luck, my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl, marry her anyway. Marry that girl, mommy and family. Marry that girl, no matter what to say. Why you gotta be so rude? Super Ligado, começando musical, recebendo aqui o cantor Danilo Fox. Bem-vindo ao programa. Obrigado, Leon. Obrigado, TV Sol, por ter me convidado aqui. Danilo, que é da cidade de... Então, eu sou de Florianópolis, mas atualmente eu moro em Carnaúba dos Dantas, no Rio Grande do Norte. Faz tempo que você veio? Há 16 anos. Estou por lá. Tua carreira musical, quando é que teve início? Como é que... Com 8 anos de idade. Eu comecei a me interessar por inglês e música e comecei a estudar os dois simultaneamente. Falei com minha mãe, eu disse, mãe, eu quero estudar música. Ela me colocou na escola de música da minha escola. Comecei aprendendo saxofone.
E do saxofone eu fui aprendendo outros instrumentos, violão, guitarra. Ainda toca sax? Sax não, é um, parei. É o mais bonito. Não, sax é lindo, o som do sax é lindo. Tanto o ato, a ação, sim, do tocar, como também, sim, o... Não, demais, demais. Aí eu parei saxofone, mas ao chegar no em Carnaval dos Dantas, eu entrei para a Orquestra Filarmônica lá, toquei clarinete, trombone, alguns instrumentos assim. E sempre levando violão e guitarra, baixo, esses outros instrumentos junto. É, a corda, no caso, são os que você mais domina? Eu acho que é onde eu me sinto mais à vontade. Mas na corda. Sopro, corda, vai também para percussão, não? Não, percussão não. Não tenho muita coordenação para percussão, não. É, além do violão, você disse que toca muito bem o baixo. Guitarra e violão são minha especialidade. Aí toco também baixo, um pouco de teclado, piano e clarinete e trombone. Lá em Carnaúba, como é que é a tua carreira? Onde é que a música está inserida no teu cotidiano? Em tudo. Primeiro porque Carnaúba dos Dantas é conhecida como a terra da música no Brasil. A gente tem compositores lá, como Tonheca Dantas, Filinto Lúcio Dantas, compuseram valsas conhecidíssimas no mundo. E a música surge de criança em todo mundo lá. Então, todo mundo tem uma veiazinha musical ou artística de alguma forma, e eu sempre procuro levar isso para lá. E levar o nome de Carnaúba também para fora. Mas você atua profissionalmente como músico, no caso? Você sim, toca, sim. Lá, ok, barzinho, como é que lá você... Em Carnaúba, a gente tá tentando revolucionar agora esse movimento musical de bares e tal. A gente está começando a fazer mais shows, porque não tinha muito, o pessoal não tinha muito essa cultura de fazer música em bar, a gente está fazendo mais. Então eu toco muito mais para fora, em Natal, Currais Novos, Caicó, Fortaleza, Recife, eu saio viajando. Sua linha é o quê? MPB? O que é que você... Eu sou mais internacional, pop rock. É o que você contou. Pop rock nacional também ou sou mais... O pop rock um pouco nacional. Que minha linha é muito voltada para o internacional. Quem é que você gosta nacionalmente? Nacional, atualmente, tem uma banda que eu gosto, eu acho, desde 2009, chama Super Combo. Eles são de Vitória, do Espírito Superstar, Santo. Né? Isso, exato. Acompanhei desde o comecinho da carreira deles, assim. Peguei desde o primeiro álbum, que ainda era um demo. Você sabe alguma música dele? Pudesse tocar um... Sei. As músicas dele, às vezes, são bem, bem, bem dramáticas, mas é bem, bem bom esse tom da música dele. Conhecer. Não querer lidar com pessoas é proteção pra você nunca se machucar. Se esconde e esquece. Então eles têm essa pegada bem mais melodramática, mas eu gosto um pouco disso. Eu tava comentando antes de começar o programa, eu tava escutando você passar o som, que sua voz é, não sei se é só o seu estilo, mas assim, é mais aquela voz que é mais tranquila. Eu gosto muito da música quando é mais cantada, mais tranquila. Que tipo de cuidado? E geralmente se fala que essas vozes, elas requerem um cuidado maior, né? Requerem. Porque você canta minha voz mais. Nem sempre é tão tranquila assim. É nessas músicas que ela é mais tranquila. Ela tem uma pegada bem pesada em algumas outras canções que eu faço. Mas a gente cuida bastante. Eu, por exemplo, mesmo sendo fumante, eu sou um fumante. Mas mesmo sendo fumante, eu acabo tomando cuidado não tomar coisa muito gelada, ter que evitar alguns tipos de bebida, porque isso fere a corda vocal, né? Qual é a tua linha, assim, você falou que gosta muito do internacional, mas quem são as tuas inspirações, pergunta prática. Internacional? Cantor. Eu acho que hoje em dia eu tô muito para Coldplay. Coldplay, eles me trazem uma inspiração boa, tanto em show, tanto em composições. Vou abusar de você, pedir que você canta, eu também gosto muito lá. Vamos ver. Look at the stars, look how they shine for everything you do, they're all yellow. So then I took my time, not a thing to do. They were all yellow. Aí você viaja com a música. Danilo, eu observando aqui que você tem os símbolos, né, geralmente tá no instrumento. Essa tatuagem aqui, ela acho que é basicamente marcando toda a minha carreira musical e minha vida, assim, que
A música tá sempre em mim, em todos os momentos, desde a hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir. Tem dias que eu tô com insônia, que eu não consigo dormir enquanto eu não estiver ouvindo música. Qual é a música, aproveitando aí os símbolos, qual é a música que você atualmente tem dado play várias vezes aí pra tocar? Ah, porque eu tenho escutado bastante. Como ouvinte, né? É Creep, do Radiohead. É uma música que tem me parado muito atualmente. E uma que de vez em quando traz, volta, te faz voltar a história? Don't Worry Child, é uma música da Swedish House Mafia, é um grupo de música eletrônica, só que quando eu estou fazendo shows eu faço ela versão acústica. A própria letra já fala de um passado e ela tem uma vibezinha bem positiva, então eu acabo sempre me remetendo ao passado. E uma que te faz projetar futuros aí, adiantando aí? Futuro? Não sei, ainda não parei para pensar no futuro. Falando em futuro, qual é a tua... Você saiu de Florianópolis, que é uma cidade grande, né? Comparado com Carnaúba, né? Tem suas grandes diferenças, quais são os seus projetos musicalmente, artisticamente? Atualmente, porque eu não trabalho só na área de música. Eu trabalho em área das artes em geral. Então, atualmente eu tenho duas bandas, eu participo de duas bandas, a banda Folder, que é de Carnaúba dos Dantas, e a Dr. House, que é de Currais Novos, e tenho meu trabalho solo. Meu trabalho solo é mais para barzinho, um show mais pocket, mais intimista, diferente de banda, né? E também estou fazendo a trilha sonora de um curta, que está sendo produzido lá em Natal. Diversificando, né? A área, não vou trabalhar só na música em si, tocar. É sempre bom abranger isso. Então, comecei a me introduzir agora no cinema. Já fiz trabalhos com teatro, até aqui na área da Paraíba a gente viajava para Cajazeiras, aquela região ali. A gente fazia uns trabalhos de teatro. Então eu procuro diversificar ao máximo. Todo projeto que me aparece, que eu vejo que seja interessante para mim, eu acabo entrando. E como é que está a questão autoral? Suas músicas, suas composições? Vão indo, a passos lentos, mas vão indo. Porque inspiração normalmente não vem a toda hora, né? Então... Eu sempre ando com um caderno, sempre ando com um papelzinho, porque em alguma hora eu posso escrever. Às vezes eu escrevo numa rodoviária, quando eu estou indo para uma viagem, eu estou na aula, eu escrevo alguma coisa. Mas estou indo a passos lentos e indo. Um dia eu gravo meu CD de autoral, porque eu não vejo que seja a hora para isso, pelo menos para a minha carreira, no momento que está. Você participou aqui num evento aqui na TV Sol chamado Sol Music, acabou expondo sua música. Uhum. Queria que você cantasse ela. Enquanto isso, a gente vai também mostrando um pouco dessa, sim, dessa então participação aí. Tantas vazias que não podem ser preenchidas por mais ninguém. E só o verde da pedra mais preciosa e o sabor da lima me fazem bem. Sozinho no meu quarto, escuto tua voz na janela me chamando, vem. E de imediato abro a porta da minha casa, com você sozinho nunca serei. Diamante, as pedras são preciosas, nunca terão mais valor do que você tem pra mim. Nem o doce da fruta mais doce dá um sorriso tão belo quanto da lima que me faz sorrir. Diamante, as pedras são preciosas, nunca terão mais valor do que você tem pra mim. Nem o doce da fruta mais doce dá um sorriso tão belo quanto da lima que me faz sorrir. Só você me faz bem. Acho que já perguntou isso, mas sim. Essa composição nasceu em que momento? Eu morava sozinho em Natal e tinha uma amiga minha que sempre me visitava todas as tardes. Era a única companhia que eu tinha na época. Então, ela ia lá, batia na porta, na janela, me chamava. Então, eu acabei escrevendo a música para isso, para esses momentos que a gente tinha. Que ela chegava lá, ficava lá em casa conversando e tal, não tinha nada para fazer. Ela acabava me fazendo companhia nessas horas. Você tem outras músicas autorais? Tenho. Aí, como é que tá essa questão da organização do teu CD, você falou? Como é que você tá se projetando para isso? Então, como eu disse, ele vem num futuro não tão próximo. Não tem. Então, assim, as composições que eu faço e que eu vejo que vão se encaixando no meu padrão atual, eu vou encaixando numa tabelinha, digamos assim. Eu tenho todo um projeto já feito. Então, primeiro, antes de vir CD, vai vir meu livro. Então, são coisas separadas. Até algumas composições estão no livro que eu vou lançar ano que vem. Vai ver um filme, você falou, né? O filme já não é nem meu, assim. Eu só faço a direção como musical. Como é que foi essa composição?
parceria para esse trabalho? Um produtor lá de Natal, um produtor e artista plástico, amigo meu, Orlando Oliveira, ele foi chamado por uma atriz para organizar um curta de um personagem dessa atriz. E a primeira pessoa que ele pensou para a trilha sonora desse curta fui eu. Quando veio assim de cara, eu pensei, eu nunca trabalhei com cinema, não sei o que é que eu posso fazer. Aí, tanto que eu deixei ele de stand-by, acho que umas 2 semanas, mas quando eu vi as possibilidades disso, o que é que eu poderia fazer com a música, como eu poderia trabalhar isso, como minha carreira poderia se desenvolver ou não nessa área, eu acabei por aceitar e estou trabalhando até agora. É fácil fazer acho que foi sobre encomenda a música? Não, as músicas tiveram que sair por mim. É. Então, se tornou um trabalho bem mais difícil. Mas porque você conhece, como é que foi? Você conheceu a história? Eu conheci, peguei todo o roteiro do filme, o filme se passa uma personagem que tem uma burrinha, essa burrinha morre e tal. É um filme bem nordestino. É. Então, eu acabei por ter que me parar para estudar música nordestina. Então, escutar Luiz Gonzaga, Elino Julião, essas coisas mais assim, para escutar e poder misturar com uma roupagem nova. Colocar um rock, um maracatu em cima do forró e ter que misturar isso tudo. Então, a trilha sonora é toda baseada nisso. Chico Sainz, uma coisa bem, bem assim. Você é um conhecedor da música internacional pela sua fala, né? Pelas suas canções, a gente percebe. E você falou agora que para executar uma música nordestina, você teve que acabar pesquisando. Uhum. A música brasileira, de algum modo, ela assim, acaba não sendo tua prioridade? Como é que... Não, a música brasileira eu admiro como ouvinte, porque é uma coisa muito bem trabalhada. De todas as regiões, desde do Baião até o Maracatu, aqui da região Nordeste, a gente leva mais para o sertanejo no Centro-Oeste. Então, toda a música brasileira é bem trabalhada. Eu costumo não criticar nenhum tipo de música que me apresentem. As pessoas normalmente dizem, Danilo, escuta aqui, isso é bom, isso não é. Eu acho que toda produção artística é boa. Toda produção artística tem seu público. Então, a gente não pode criticar alguma produção por não ser o nosso gosto, entendeu? Então, acabo por admirar todas. Vamos lá. Mais uma música aí da sua linha, o que, é que você toca geralmente aí? Como eu disse, uma música que me traz passado, vou tocar ela. Time I used to look into my father's eyes. In a happy home I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories are on the wall. I hear the sounds from the places where I was born. See, heaven's got a plan for you. Don't you hurry now. Yeah. Whoa, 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 whoa. Danilo, quero agradecer a sua participação aqui mais uma vez aqui na TV Só e a primeira vez aqui no programa Super Ligado. Obrigado a vocês pelo convite, por me trazerem a Patos novamente na cidade. Gostei demais de estar aqui. Como é que faz para te contratar, para te achar nas redes sociais? Para me contratar é só ligar para 84-98813-7494 ou procura nas redes sociais, Facebook tem lá minha fanpage, Danilo Fox com 2 L's, lembrem disso, tem 2 L's. Colocar aqui na barra aqui. Né? Tirem foto também da barra para vocês lembrarem. Tem gente que acha que é erro de digitação meu nome, mas não, tem 2 L's mesmo. Então é só procurar Facebook, YouTube, Instagram, todas as redes sociais, Danilo Fox está lá. Reforçar mais uma vez a questão do Sol Music, que vai ter tua música autoral, né? Daqui a pouco vai ter um especial aqui na TV Sol que está exibindo esses clipes, foram 12 músicas autorais. E para terminar o bloco, lembrar que daqui a pouco nós teremos o início da grande final do Supermodel com Camila e Mariana, que estão participando desse projeto. Então, as meninas estão participando de uma competição aqui de modelos, que fala de sonho. Eu queria que você puxasse uma música para encerrar esse bloco, assim, alguma trilha sonora aí para as meninas aí. Vamos ver. Agora vamos pensar, né? Agitadinha, né? É.
fazer brasileira. Não posso mais viver assim ao seu. Por isso colo meu ouvido no radinho de pilha pra te sintonizar sozinha numa ilha, sonífera ilha. Descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz. Sonífera ilha, descansa meus olhos, sossega minha boca, me enche de luz.